fiola. Bem-vindos ao Alfa e Ômega desta noite. Como é bom! Nós estamos aqui com o nosso auditório lotado de pessoas. Estamos certos de que você está aí diante de sua televisão, ou com o seu rádio ao ouvido. Que o cara não fecha, né? A câmera, sua né? Família e seus amigos. Tempo todo, né? Para que parem nesse instante. E juntos nos voltemos para agradecer ao Senhor pela vida que olha temos. O tamanho do óculos. E por esse instante. Meu Deus. E durante esta programação, nós estamos certos de que você há de sentir coisas muito boas que irão transformar o seu fim de semana e também a sua nova semana. Foi um longo caminho, e não foi um caminho necessariamente... Esse estúdio até que era um estúdio bom, um cenário bom também. Daí a gente já foi para outras situações, acho que até mais difíceis, não foi só linear subindo, não. Acho que teve momentos de subidas e descidas, não por uma perda de qualidade, mas simplesmente por desafios, novos lugares que se ia gravar e fazer programa. Esse programa aí foi minha primeira experiência, além de eu cantar e fazer a parte musical do programa, foi o primeiro programa que eu dirigi. Eu dirigi, fazia roteiro, como fazia os convidados, fazia direção do programa. Produção, direção, pessoa só, né? E foi uma ótima experiência. Quem me ensinou, quem me treinou, foi um grande diretor, Rosivaldo, que ainda trabalha profissionalmente em Manaus. Ele foi o primeiro diretor do Alfa e Ômega. Depois, como era gravado ao vivo, no sábado, com plateia, ficava difícil para ele, por outras atividades, enfim, devagarzinho fui sendo treinada e assumi. Foi uma experiência. Mas é longa a caminhada, de lá para cá... Né? São as várias fases, né? Um estudo os negro vales com, e as montanhas. Com os estandartes, que o nome de Jesus no começo, e depois esse estúdio aí que precisava uma jamanta, de todo madeira de lei, pesadíssimo, todo feito com fórmica, dá para ver, brilhoso. Para o tempo era extremamente avançado, não tem dúvida nenhuma, mas claro, uma concepção totalmente inadequada para o dia de hoje, né? A gente passar para os estúdios hoje, são estúdios muito mais foscos, estúdios muito mais leve, plástica muito mais legal, para não falar no cenário virtual. Não, mas eu ia dizer duas coisas sobre isso. A Boa Nova cresceu tanto quanto o peso do apresentador. Essa é a primeira história, né? E a Boa Nova ficou tão melhor quanto a lente do meu óculos, que aí precisava ter um para-brisa quase aí todo. Eu não sei como é que o cara tirava qualquer reflexo, não o tamanho reflexo, do óculos, realmente. Né? Mas um cenário e um programaço sempre. Aquele tempo, meu Deus, era um avanço. Ao vivo, nós esperamos quase um ano o cara construir isso aí, demorava, e festejamos quando veio esse cenário.